Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. O vídeo de hoje, pessoal, estou mostrando para vocês aqui, tá? Como a gente tá consertando, tá, okay? Esses fones de ouvido aqui que sempre, né, parece que é de lei, que falha ou os dois, né, um lado ele tá falhando, beleza? Mas seguinte, pessoal, antes de estar mexendo em tudo isso daqui, a gente vai ter que prestar atenção numa coisa. Você acabou de comprar o seu fone? Se você acabou de comprar seu fone, vai ter isso daqui, ó. Tá, uma coisa, pessoal, chamada garantia. Beleza? No caso, isso daqui ainda tá na garantia esse fone aqui, tá? Só que a pessoa que comprou, ela foi lá na loja, tá? E o vendedor falou que não tava, que era só um mês, né? Um mês de loja lá, que era só um mês. E já tinha perdido a garantia, tá ok? Só que tem o seguinte, pessoal, eletrônico, tá? É um bem durável. Tá, então tem 90 dias de garantia, ou seja, 3 meses, tá ok? Só que ele não quis ficar lá, né, brigando, discutindo lá, então ele deixou pra mim tá consertando aqui, tá certo? Bom, ele perdeu um cliente, né? Ele falou que não vai voltar mais pra comprar lá. Então fica a dica aí pra vocês, então, quando vocês forem consertar um equipamento aí, um fone de ouvido, um mouse, qualquer coisa, tá ok? Atentem pela garantia. Tá, de 90 dias, tá? Porque isso é uma lei, pessoal, tá? Isso aí é lei, tá certo? Bom, beleza, seu fone passou do tempo de garantia, você gosta dele, não quer trocar, quer consertar, então vamos fazer o seguinte, tá? A gente vai ter que primeiro encontrar aonde que tá com falha aqui, beleza? Tá, mas como que a gente vai achar essa falha, tá certo? Né, a falha aqui inicial tá no fio, tá certo? Então a gente vai procurar, pessoal, todas as partes flexíveis do fio aí que possa estar com mau contato, beleza? Seguinte, você vai ligar o seu cabinho no seu celular, no seu notebook, onde você costuma ligar, tá certo? E deixa o som sair, beleza? Aí você vai fazer o seguinte, você vai mexendo aqui, ó. Mexe no som aqui um pouquinho, não é pra chacoalhar, arrancar esse negócio aqui não, tá? Mexe só um pouquinho, ó. Tá ouvindo o som? Nada, não teve diferença nenhuma. Beleza, vamos vir nesse lado aqui, ó. Teve diferença nenhuma. Vem aqui. Nenhuma diferença. Nenhuma diferença aqui, nenhuma diferença aqui. Beleza. A maioria dos problemas dos cabos, tá certo? É nessa ponta aqui, ó. A maioria, 90% é aqui, ó. Tá, então com seu celular conectado lá, com seu notebook. Você mexer um pouquinho aqui, acho que você até sabe que o problema é aqui já, né? Então você mexe um pouquinho aqui, ó. E o som sai, não sai, fica aqui, tá? Então beleza, você achou o seu problema aqui, ó. Tá? Então é o seu cabo que tá com problema na ponta aí do seu fone, beleza? Então a gente vai ter que consertar esse cabo aqui, tá? Se vocês notarem no cabo de vocês aí, ó, vai ter bem uma aberturinha. Deixa eu ver se consigo dar um zoom pra vocês, pessoal, que esse aqui é minúsculo. Tá, deixa eu ver se consigo dar um zoom aqui. Aumentei. Consigo dar um zoom aqui pra vocês, ó. Tá, vai ter uma aberturinha aqui, ó. Tá, no todo o fone vai ter isso daqui, ó. Tá vendo, ó? Tá certo? Vocês vão notar isso daqui, ó. Tá? Aqui também é a mesma coisa, ó. Bem no cabo aqui vai ter uma frestinha aqui, beleza? Então é o seguinte, a gente vai ter que abrir essa parte aqui, ó. Tá? É onde tá o nosso problema aí do nosso cabo, tá certo? Eu não sei se vai dar pra mostrar pra vocês aqui, mas eu fiz um pequeno corte aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho aqui que tá muito. Aqui, ó. Tá? Eu fiz um pequeno rasguinho aqui, ó. Tá certo? Eu vou tá finalizando pra tá mostrando pra vocês aí, beleza? Pessoal, essa parte de tá mexendo com corte, essas coisas aqui. Tome cuidado, beleza? Se você for uma criança e chama um adulto aí pra estar tá auxiliando vocês nessa parte aí de corte aí, beleza? Pra não ter nenhum tipo de acidente aí. Tá certo? Eu vou cortar aqui e já volto aí, beleza? Pessoal, beleza? Voltei aqui, ó. Só pra estar tá mostrando pra vocês que eu tirei aqui, tá certo? Tirei aqui, tá? O fio do cabo, ó, tá assim, ó. Tá bem descascado aqui, ó. Descasquei tudo, tá? Uma coisa que eu vou falar pra vocês, pessoal,
Tá, aqui os fios, quando vocês verem nas cores aí, ó. Tá, verem nas cores aí, eles vêm com essas cores, tá? É uma um esmalte, tá? Se fosse uma tinta para não deixar dar curto, deixar um dar mau contato, tá? Só que vocês vão ter que tirar isso daí, vocês vão ter que raspar com uma tesoura, tá? Deixa eu pegar uma tesoura aqui só para mostrar. Só pra mostrar aqui, ó. Tá? Deixa eu dar um foco aqui. Tá? Vocês vão ter que pegar aqui, ó. Fazer isso daqui assim, ó. Tá? Como se estivesse raspando aqui, ó. Assim, ó. Tá? Até ficar no cobre, tá? Até ficar no cobre. Beleza? Vocês vão fazer isso pra todos, tá? Depois vocês vão enrolar. Pra não ficar fiapos aí pra fora. Beleza? Bom, depois disso, tá aqui o seu fone, o seu conector, né? Vocês estão vendo todas as pontas de solda aqui, né? Então aqui é onde que vai os fios, tá certo? Tá, eu peguei um celularzinho aqui, velho, só para mostrar para vocês aqui, tá? Vocês vão deixar um vídeo, um áudio, algo rodando, tá? Vocês vão pegar aqui, ó, vão conectar, tá certo? Aí na hora o vídeo já vai falar, o áudio vai falar que foi um fone de ouvido conectado, tá? Só que não vai sair nenhum som, beleza? Aí vocês vão pegar o seu fone de ouvido, o seu, né, o fone grande, o fone de ouvido pequeno, vão colocar no ouvido, tá certo? E vão encostando aqui, ó, tá? Por exemplo, vocês vão deixar o vermelho aqui na ponta, vão encostar o azul aqui. Não funcionou? Encosta no outro, tá? E assim vai, tá certo? Eu vou estar passando no caso desse daqui, eu vou estar passando para vocês não ficarem perdendo tempo, tá? O primeiro que vai aqui, pessoal, é o vermelho. Tá certo? Deixa eu até dar, não sei se tá com foco aí. O vermelho vai, tá? Depois é o azul, depois é o dourado e por último o verde, tá certo? Aí nessa ordem vai estar funcionando o áudio de vocês tudo normal, tá? O som vai estar bem nítido aí, tá certo? Então é o seguinte: vermelho, azul, dourado e na ponta o verde, tá certo? Essa é a ordem que vocês têm que seguir aí, tá certo? Quando vocês estiverem desmontando aí, vocês reparem também, né? Se tem o vermelho está conectado aqui, se o azul está conectado, não está conectado, tá certo? No meu caso aqui, eu vi que o vermelho estava aqui, tá? Mas o restante, como cortei, saiu tudo, tá certo? Só que tentem fazer nessa ordem que vai ajudar vocês aí, tá certo? Vermelho, azul, dourado e verde, tá certo? Soldem o vermelho primeiro, tá? Vocês quem sabem aí, né? Na verdade, mas soldem um, vai soldando um por um aí, tá certo? E façam o teste de vocês aí. Beleza, pessoal? O vermelho não tem. Vocês podem soldar por último, porque ele não vai ter problema. Vocês vão fazer isso logo, o verde, o dourado e o azul, vocês vão ver que o áudio vai sair nítido já. Depois vocês veem que solda o vermelho, tá certo? Beleza? Eu vou estar soldando aqui e já volto pra vocês aí. Pessoal, só mais uma dica rápida aqui para vocês, tá? Quando vocês forem fazer a solda, quiserem pegar uma fita, tá? E prender a pecinha aqui, ó. Deixa onde vai a solda aqui em cima, tá? Onde vai a ponta de solda aqui, tá certo? Se quiserem também separar o fio, né? O fio verde na ponta, vocês vêm aqui, ó. Deixa o fio certinho na ponta aqui, ó. Tá? E prendo com uma fita aqui, ó. Tá certo? Pra vocês não ficarem mexendo aí com ferro de solda, é perigoso, tá, pessoal? E lembrando, tá? Peça ajuda de alguém, se você é criança, e peça do seu pai, da sua mãe, mostra esse vídeo lá, fala: pai, mãe, eu vi esse vídeo aqui, ajuda a consertar o meu fone, beleza? Toma bastante cuidado com o ferro de solda aí que você estiver usando, então muito cuidado, beleza? Pessoal, já dá aquele like no vídeo, tá? Bem top o vídeo para vocês aí, beleza? Já se inscreve no canal aí embaixo, inscrever-se, sempre tem vídeo novo aí bombando aí, tá certo? Vídeo novo aí, então, ó, se inscreve no canal, beleza? Então é isso, prenda aqui, tá certo? Quiserem prender aqui também, ó, prendam aqui com uma fita e só vai levando o fio aqui e soldem, beleza? Pessoal, fiz as soldas ali já, tá? Tô com meu próprio vídeo aberto aqui, tá ok? Tá mostrando pra vocês aqui, ó. Tá aqui o fio, tá ok? Eu liguei na ordem lá, na ponta vermelho, azul, dourado e verde, beleza? Bom, tá aqui, ó, tá? Então, vou deixar o fone bem perto de vocês aqui.
Ver se consigo ouvir. Vai estar passando a intro do meu canal, beleza? Que é um pouco mais alto, que vocês vão poder ouvir na distância. Tá? Aí eu já começo falando, não sei se dá pra ouvir. Tá, mas o som tá normal. Tá. Beleza, pessoal? Então isso. Tá aqui, tá certo? Vou tá fechando agora ali. Beleza? Agora você tem que tomar bastante cuidado aí pra não tirar nem um fiozinho, tá certo? É um pouquinho chato agora, tá devolvendo ali no original ali, mas vai dar tudo certo aí. Beleza? Pessoal, voltei aqui já, tá? Já usei uma fita isolante aqui pra tá enrolando o nosso conectorzinho, tá beleza? E nessa ponta aqui, pessoal, tá? Eu usei isso daqui, ó. Usei cola instantânea, beleza? Pra deixar um pouco rígido aqui, não é? Um pouco duro aqui, pra não deixar ficar mexendo muito na parte aqui, beleza? Eu pinguei um pouquinho só, tá? Beleza? Bom, vamos tá testando agora o som, né? Tá aqui, tá tudo certo aqui, tá? Vem aqui, ó, tá mexendo aqui, vai ter que tocar aqui, ó. Beleza, pessoal? Então é isso aí, tá tudo funcionando aí, tá? O som tá saindo aí, ó. Beleza? Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se eu tirar aqui, vai sair o som ali, ó. Beleza? Eu vim aqui, conecto aqui. E o som sai lá no nosso fone aí. Beleza? Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Tá ok? Deu um pouco de trabalho fazer. Mas é pra vocês aí o vídeo aí. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beleza? Qualquer dúvida, comenta aí no nosso canal aí. Qualquer dúvida, comenta. Beleza? Não vai fuçando em qualquer coisa aí. Comenta o vídeo aí pra gente tá ajudando vocês aí. Beleza? Pessoal, seguinte, meu, se inscreve no canal aí, cara. Beleza? Clica em inscrever-se aí. Eu deixo aquele joinha top, só vocês sabem aí, beleza? Vamos crescer o canal aí. Tá certo, pessoal? Então é isso. Qualquer dúvida, comente. Boa sorte aí no seu conserto aí, beleza? Qualquer dúvida aí, chama alguém pra tá ajudando vocês aí, tá? Um adulto. Beleza, pessoal? Curtam o vídeo, se inscrevam no nosso canal. Valeu, um abraço. Tchau, tchau.